Gente, é sério. Falaram pra mim criar uma página, como fala, um canal. Gente, eu não sei nem criar as crianças direito. Quem dirá criar página? Não sei como funcionam essas coisas, não, moço. Sou do interior, não sei de nada, não. E tô perdidona nisso aí, né? Já deu 5 horas e Sandro não chegou ainda. Ah lá, a minha geladeira tá amarrada com a borracha. Porque senão a borracha da geladeira tá, como fala, tá sem pressão. Aí tive que amarrar uma borracha lá na geladeira, que senão descongela tudo.